Introducing your champion. I will shed blood and honor the Allfather. Qual gank a gente? Eu acho sim. Do outro lado, eu preciso de um escudo para. Vamos para o do Sarge. Já tive aí, Blackmat. Eu sabia. Ah, do outro lado não. Vou ter com vocês agora. Não tem escudo, não vale. E onde nós estamos, pá? Tá a gente, é. Tá a gente de baixo. Tá a gente em baixo? Tá. Tá ali, já vi. Tem um branco aqui. Tudo azul. Tá, tá. Em cima, em baixo? Baixo, tá em baixo. Cabrão Big Black, roda umas kills todas, cabrão. Killed Com o quê? Ah, foda-se, roubam-me tudo, cabrões. Nada? Ficaram com todos. Estava até a jogar. Cabrões, ainda agora dei 120 de dano de Peacekeeper na cabeça deste cabrão. Foda-se. Ainda ficaram com R99. Não, porque é que eu não mato no final. Já te vou dar a vida. Já te vou dar a vida, Black Prince. Toma. Ajuda. Ah, também tinha esse. Mas toma, vais precisar de mais. 4. Deu o suficiente. O Sérgio já arrancou para não lhe roubarem loot. Já me roubaram, me roubar mais? ainda vos dou backpacks todos os dias. Choke, não sei o quê. Choke dá-me jet. Como tinha Peacekeeper. Também eu. Já tenho um choke. Dá-lhe, dá-lhe. 30 seconds remain. Safety is an arrow shot away. R99 here. Helmet here. Level 2. R99 here. Thanks. Já tenho um. 10 seconds to the ring. It's close at least. Vai para aqui. Vou para aqui. Vou para aqui. Mas pode ir para aí, que eu já me acompanho. Vou andar para a direita. Vai, vai. Não vai, pá. Não vai. Gotta hop up here. Select fire. I'll take that. Stabilizer here. Level 1. Optics here. Close range. Half gone, half left. Foi aqui que ganhei um dos bancos que estava a fazer. O massa tipo um P4 aqui. Ah,
the decoy. Vou ver aqui dentro, nós estamos lá. Something good this way. Sending out my decoy. Ok, não teve ninguém aqui. Faça um loot, parece. Cuidado porque o canal está fechado. Traz loot, me estando que o canal está fechado. Get out there and bamboozle. Solo. Precisas? Level 2. Precisas? Então eu levo, já levo. Eu tenho espaço, tenho espaço. Objects here. Extended light mag here. Level 1. Ah, eu consigo trazer isso, pá. O quê? O Amira? Não, o Lightmark. Não, não me deixa apanhar o jogo. Ah, já está, ok. Calma, Fábio. Quer shield? Não. Não vai dar shield para dar, se quiser. Lá de frente, temos todos para dar. Ah, veste? Hã? Pou, lá de frente. Toma. Lá, pronto. Vamos explorar esta vez. Eu não quero. Eu apanhei. Isso aqui. Não, já tinha. Ui, isso, não querem? Dói, dói. Claro que eu estou. O cara estou à espera, não. Lá de frente, apanha. Body shields here. Level 2. Ah, boa coisa, ainda não tinha. Espera aqui. Dibs! Fiz aqui por aqui também. Wingman here. Se vocês me encontrarem um carregador ligeiro. Olha, se quiser era aqui. Open supply bin here. Peacekeeper here. One minute until close. Rings nearby. Acho que não tem ver. Optics here, mid range. Thank you. Fiz um stock para armas, se virem alguma coisa. Está no bunker, para, siga, siga, siga. Portal placed. Supply bin here. Vou já matar os dois lá dentro. Já estou para dentro. Vamos. You got bamboozled, look at you.
Deixa, mano. Attention, delivering care package. Vai ao supermercado. Frag out. Care package on high. Lá vou ter para tomar deixa do. Ui! Ahaha! Era? Fora. Get shot at. Down another. Não olhe para trás, pá. Vai? Está a bater todos? Esta era a minha, cabrão. Vai, vai lá. Reloading. Yeah. Eu podia ser burro. Tem gente fora. Yeah. Vamos embora que eu estou a pessoa. Não, para trás, vamos para trás. Dois. Olha, pois levantei-me aqui, estás a ver? Vou morrer. Eu sou o balão. Ai, que sorte. Também viu, Sarge? Ah, quanta. Tenho uma grande, mas vou usar as penenas. Tanta coisa boa estava ali para ocupar. Eu cheguei lá, apanhei. Mandei granada, rebentei logo com um gajo. E aquela lifeline era minha, alguém me roubou. Não fui eu, que estava atrasado. Foda-se. O jogo das QS. É bom que ganhe este jogo, cabrões. Não queres ir para cima? Aqui. Let's explore this way. Queres ir para aí? Mas é lutar, eles aqui todos já faz. Eles aqui, olha. Quantos? O de branco. Aqui, um pelo menos a sor. 72, menos 72. Menos 26, a sor. 3 granadas. Está a dar 4 de tiro. Tem outro. Aí, ó. Tem um também. Ok, está bom. Estarei uma caixa. 25. Está mal, está ali, está mal, está ali. Já. Não lutem, os últimos 4 estão aqui, não lutem. Os últimos 4 estão aqui. Já, vamos para dentro. Estou aqui atrás de vocês, mas em baixo. Estou em baixo. Não o faz, não morro. Para trás, pá. Porra, não fiquem até ao fim. Rápido. Uma que está vigente, pá. Está-me com a cobertura. Abre o portal, já. Abre o portal. Ah, está vigente em cima, pá. Fogo. Estou a ver. Eles vêm atrás. Sérgio, ele vem atrás de mim. Ele vem com sede. Ah, foi, GG. O outro está a ser, o outro fugiu. Virar que vai morrer. Ui, tem que dourado, coisa linda. Eles roubaram mais ainda, deixa-me estar sossegado, meu. Deixa-me jogar, Zé. Ui, não brigas comigo, meu. Calma, pá, estou a fazer luta agora. Ainda só tenho 3 kills, olha para esta merda. Tenho 4. Eu quero ver o dano no final. Optics here. Close range. I need it. Eu tenho 2 dessas. Vá, estás a brincar. É a sério, só falta um. Eles já estão a acabar de falar. É a sério.
O PC está aqui cheio de kills, achas que o PC vai matar estes gajos? Vamos com calma, vamos com calma. Não, deixa-me buscar. Estão lá em cima e tem longbow, eu não tenho. Mete a zipline. Ah, não tem problema. Ui, cabrão. Está quieto, não. Olha lá em cima. Não tem granadas nem nada, como é que eu fui? Pelo balão, né? Balão, tem um balão atrás, mas. Olha, vais a ficar no chão, não vai fechar para eles, vais ficar no chão. Não vai ficar para eles. Não vai fechar para eles, não vai fechar para eles. Quer dizer, agora vai porque eles vão poder aguentar mais um balão. Querem subir pelo balão? Não. Vamos embora. Não vai dar, não vai dar, não vai dar, vai ser muito curto. Yeah. Onde é salta? Agora. Já fui? Já estou. São três, são três. Vai sempre para o outro lado, vai sempre para o outro lado. Caramba, deixa-me chegar, caramba. Eles são os três em pé. Vem para aqui. Vem para aqui. Onde eu estou? Desfiam para aqui. Depois vai ver onde é que é isso, onde é que acabou mais. Não vou ganhar esta merda, não brinques comigo. Eles têm um cofre. Eles têm um cofre. Façam o seguinte, aqui, metam-se aqui, temos cobertura e estamos dentro. Black, não morras, Zé. Zé, não morras. Vá para ficares com mais dano aqui, anda lá. Eu não tenho granada já. Yeah. Nossa. Vamos, Kerik. Yeah. Vai fechar para nós, vai fechar para nós, não morram. Em que lado é que eles estão? Faz-me um ping. Em que lado? Não chega, tem que saltar, pato, tem que saltar. Onde é que estou aqui? Aqui, Sérgio. A gente aqui está bem. Sim mesmo, sim mesmo. Anda. Eles vão ficar aqui agora, eles vão ficar aqui. Vai ficar aqui. Quero Mas eles são três. Eles são três. Sérgio, aqui, são... olha aqui, olha aqui. São três e andam aos pares. Olha para aqui, fogo! Olha a tempestade! Black, olha o anel! Vai fechar para nós, vai fechar para nós! Boa, boa, boa! Está nosso, está nosso! Está nosso! Não, não, Sérgio, estás muito a mostrar aí, Sérgio! Não estou! Estás? Ah, rapaz, já vou pôr a shotgun na mão. Já vou. Eu não estou de R99, deixa eu assistir. Já vou pôr a shotgun na mão. Recharging shield. Aí é, deixa aqui, meus juros. Olha, temos que atacar todos ao mesmo tempo, para eles descerem e disparar logo. Black, cura-te. Cura-te, Black, cura-te. Não, apá, Zé, cura-te, Zé. Apá, cura-te, olha aqui. Falta 30 segundos. Anda. Calma não, tens que estar fora de vida. Enche tudo, Black. Cura-te. Sabes, então cura-te, eles vão descer agora. Pô, tenho 21, toma aqui, Guajão. Toma, já pôs. Aqui mais.
Não, não, para. Deixa. Vá, vá, deixa de descer. Ainda não saltaram. Ele já saltou. Quero que eu sou comigo. Já está no céu? Está ganho. Está ganho. Está ganho. Andou o seu escudo de ouro. Está aqui.